Atenção a esse barulho no motor da Bis 100. Eu vou fazer o funcionamento aqui para nós notar o barulho que ela está apresentando. Deu pra ver o barulho ali, eu mostrei atrás ali porque eu já vou abrir ele mesmo porque já tá fumando. Mas esse barulhinho que apresenta na Bis 100 é corrente do comando, tá? Muito provavelmente seja o caso dessa aqui. É bem parecido, é corrente do comando, é 90% que seja corrente do comando. Tem que ter bastante cuidado porque é a própria corrente do comando que toca a bomba de óleo também, tá? Então daí já pode haver desgaste nos kitzinhos de rondana também. Vamos abrir aqui e ver o que. Primeiramente vou tirar essa tampinha aqui, a gente já consegue ver se tem a folga mesmo na corrente. Aqui, pessoal, já tirei a tampinha. A gente força o parafuso do outro lado lá, tá? Ele atravessa todo aqui e prende a tampinha. Aqui já dá pra ver aqui, ó. Deixa eu acionar o flash aqui. Olha ali, ó. Tá folgada a corrente mesmo, tá? Então agora aqui o que tem que fazer? Tem que tirar essa tampa aqui e verificar o acionador lá, se está no fim de curso dele. Verificar o kitzinho de rondando. Já que eu vou abrir a parte de cima, eu já vou abrir primeiro aqui e ver o que está acontecendo, que a corrente tá frouxa ali. Retirei a tampa aqui, agora eu vou tirar o volante. Depois tiro a mesa ali. E aí a gente tem acesso à corrente e às rondanas. Tirando a mesa agora, 2 parafusos Phillips. Um em cima e o outro lá embaixo. Aqui agora com a chave de fenda. Vamos arredar a mesa aqui, ó. Olha só. Aqui dá pra nós ter uma boa ideia aqui, ó. Como tá frouxa a correia, ó. Ele tá desencaixado aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. A rondana aqui, ó. Escapou da corrente, ó. Essa rondana aqui, ó. Ela tava rodando do lado da rondana. Aqui também tá frouxo aqui o parafuso aqui, ó. Ó. Esse parafuso aqui tá frouxo, ó. Vou focar aqui. Aparentemente ainda não tem. Provavelmente colocando aqui a rondana já vai solucionar o problema aqui. Porém tem que ver aqui se não vai encostar. Deixa eu ligar o flash. Porém tem que ver aqui com a rondana se não vai encostar ali, ó, na carcaça. Aqui o acionador já está encostado na carcaça, ó. Aqui nesse caso ele está encostado porque a rondana escapou daqui, ó. Ela provavelmente escapou por causa desse parafuso que flochou. Aí tripidou aqui, ó. E escapou a rondaninha. Complicou aqui, pessoal. É a rosca aqui, o parafuso, ó. Tá comido. Agora aqui o que vão ter que fazer é levar num torneiro e embuchar. Para colocar daí o mesmo parafuso.
Podia só passar um macho aqui e uma rosca mais grossa, mas daí tem essa bucha aqui, vai ter que fazer o parafuso também. Então, embuchar lá e usar o mesmo parafuso. Vou colocar aqui de novo só para nós ter uma ideia se para ver como é que tá essa corrente aqui. Só colocar no lugar aqui de novo e acionar o tensionador e ver o espaço que sobra ali ainda, para ver se ela ainda tem bastante recurso. Não, aqui vamos ter que trocar a corrente também, ó, pessoal, já tá encostando aqui, ó. Vamos trocar a corrente, o kit de rondana e fazer essa rosca aqui nova. Aí vai acabar esse barulho. Agora eu vou abrir o cilindro aqui, tem que fazer a parte de cima mesmo. E depois na montagem já colocar o kit de rondana aqui e a corrente. Embuchar essa rosca e aí vai acabar esse barulho. Tá aí, tá aberto já o motorzinho. A parte de cima já abri todo. Tá aí as coisas. Aí a parte de baixo aqui eu levo inteiro assim pra... Tá feita a rosca nova agora. Foi fechado de solda e feita a rosca. Vou começar a fechar agora. Aqui tá a parte de cima já. Vou começar a fechar.